fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata ta ta. Switch my whip, came back in black, I'm starting saying rest in peace to Bon Scott. Close that door, we blowing smoke. She asked me light a fire like I'm on some. Act a fool on stage, probably leave my fucking show in a cop car. Shit was legendary, threw a TV out the window of the montage. Cocaine on the table, liquor pouring, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a groupie, she just tryna get in. Saying I'm with the band. Ay, ay. Now she acting out of pocket, tryna grab up on my pants. On that bitches in my trailer, said they ain't got a man. And they all brought a friend. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata ta ta. I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking Henny, bad bitches jumping in the pool, and I ain't got on no bra. Hit her front or back, pulling on the tracks, and now she screaming out no more. They like Savage, why you got a 12 car garage and you only got 6 cars? I ain't with the cake and how you kiss that. Your wifey say I'm looking like a whole snap. Green honey's in my safe, I got old racks. LA bitches always asking where the coke at. Living like a rock star, smash out on a cop car. Sweeter than a pop tart, you know you are not hard. I done made the hot chart, remember I used to chop hard. Living like a rock star, I'm living like a rock star. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. O que pensas que vai acontecer? Quanto vai quedar? O que pensas? Não tenho a menor ideia, mas vou tratar de sacarle todos os wins que pueda. Vai valer quanto em dinheiro? $100. $100. 30 wins. 100. Lo voy a dejar calato, lo voy a calatear. Sí, depois de 97 também? Claro, 97 lo mismo. Seguido. Lo mismo, 30 wins, 100. Hasta 100. O que você acha dessa melhor? Acho que vai ser um bom jogo aí. Fazer uns 30. Um jogo que eu tenho uma visão diferenciada aí, mas acho que vai ficar uns 30 a 10 pra mim aí. Máximo. Mais que você tá chateado. Sacar a merda. Manda um saludo para Dark Gizzy. Saludos aí, Dark Gizzy. Abraço. Saludos, Lucas. Aí tá tu hijo, mira, perdido. Tá bem, tá bem. Boa sorte para nós dois. Que los juegos comiencen. Lo culo de. Lo culo de mono está seguro acá. Cagar só daqui en 2 semanas. Dentro. Está muy bueno. Estourando, tá estourando, basicamente. Dá pra fazer? Eu faço.
estoura e rola. E bate. Ah. Vou dar uma. Rogelio, bájale la sensibilidad, me está saltando por la hueá. Una cero. Gracias, carajo. Pásalo, pásalo, pásalo. Pues sí, está grabando. Brasil, carajo, Brasil. ¿No quiere cambiarlo, la palabra? ¿O solo la sensibilidad? No, la sensibilidad no. Rogelio, ciérralo. Fechar o negócio do banco é retorno popular. Dinossauro, T-Rex,
Ah, claro. Madera, o sea, ¿no cierra? Era un combo. Ah, no, no. ¿Cómo se la está echando? Thank you.
É o mesmo tempo do agarrão do Chris. Se tivesse que parar, você vai não para nunca. O agarrão do Chris, joga em vez de agarrar mais, você pode ver se pode ver. Aquele... Na vez de dois, para. Sim, aí dá pra fazer. Aqui não para. Aquele corre até chegar no momento. Thank you.
Oh!
Acá hay agua, ¿quiere? Thank you.
Thank you.
Olha lá, ele tá xingando. Pra quem enxerga, olha lá.
Yeah, that's a good question.
No le mando. ¿Cómo te lo puse? No ve nada.
chegando já. Thank you.
Ha!
nada. Thank you.
mais que não. Pra comprar a trilha do Lucky Lacate. Ainda não veio aí pra bola no 28. Nuestra basura, le paren a no sé, qué huella, ¿ah? No sé qué huella. Muy bueno, muy bueno.
Estoy feliz porque pago 380 nomás. I'm
Não, derrateiros que ganham. Não, eu estou acostumado, se tiver com bolinha, falo. Com bolinha é mais difícil, mas com bolinha para falar. Não, mas não é essa luta por aí. É. Por isso que eu vou pegar de novo. É isso. Você me dá vantagem por outro jogo, se você não falou. Você me dá em cima. Não. Já deixou ele? Eu não tenho mais nada, antes é o contrário. Contrário, cara? Tem alguma porta que dá vontade? Não. Thank you.
Bom, pero eu para acabar de você e você. Oh.
Thank you.
hora, mano. Uma fita aqui, não.
Acabou. 10 aí, rapaz. Tem que pagar pra caralho. É um tipo de jogo diferente também, né? A mulher falou que tava falando, meu amigo. Tem que ficar andando. Ele tá falando que matou um Rocha Miranda, um cara que tava no jogo. Melhor do Brasil? Ah! Morreu o melhor do Brasil, né? Você tem que respeitar o cara. Quer ver? Rocha Facu, Rocha é de novo. Yeah.
peruano, ¿de qué estamos frente a Puebla? Boliviano, no es peruano, boliviano. Thank you.
Mas eu tô com medo, entendeu?